É queima de mostruário da Império Planejados. Você não pode ficar de fora dessa. Vem correndo aproveitar, né, Luciano? É isso aí. Última oportunidade do ano. Quer sua casa maravilhosa ainda esse ano? Corre pra cá. 80% de desconto em todos os mostruários. Olha essa cozinha maravilhosa. A gente tem aqui pra você por 8.700 em 10 vezes sem juros. Olha que linda. Pode ser sua. Completa. Agora, se você quer home office, nós temos. Quarto infantil de casal temos também, uma variedade completa, tudo com 80% de desconto. Agora eu tenho esse home maravilhoso por 8.700 também em 10 vezes sem juros. Corre pra loja, 80% de desconto, você tem que aproveitar. Com certeza, inédito, imperdível para você passar o ano novo, o Natal com a casa linda, com móveis aqui da Império. Endereço? Interlar Aricanduva, Shopping Interlar Aricanduva. Aqui a loja fica no Arco 152-153 da Alameda Moema. Quer informações pelo site imperiomoveis.com.br ou liga para maiores informações no 2221-2040. Vem correndo, Império. Vem.